rosa juvenil, juvenil. Vivia alegre no seu lar, no seu lar, no seu lar. Vivia alegre no seu lar, no seu lar. Um dia veio a bruxa má, muito má, muito má. Um dia veio a bruxa má, muito má. E enfeitiçou a rosa assim, bem assim, bem assim. Enfeitiçou a rosa assim, bem assim. E o tempo passou a correr, a correr, a correr. E o tempo passou a correr, a correr. E o mato cresceu ao redor, ao redor, ao redor. E o mato cresceu ao redor, ao redor. E um dia veio um belo rei, belo rei, belo rei. Um dia veio um belo rei, belo rei. Despertou a rosa assim, bem assim, bem assim. E despertou a rosa assim, bem assim. E eles puseram-se a dançar, a dançar. E eles puseram-se a dançar, a dançar. E batam palmas para o rei, para o rei, para o rei. E batam palmas para o rei, para o rei. E batam palmas para o rei, para o rei, para o rei. E batam palmas para o rei, para o rei. Alguém caiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quem não tá aí? Nas caixinhas. Alô? Maria? A grama. O Esdras. Meu Deus. Bem no meio da gravação. Bem no meio da gravação. Meu Deus do céu. A grama sumiu. A grama sumiu. Isso aí, tá me limpiando! Nossa, mano! Bem no meio da gravação, a gente ainda tá gravando! Meu Deus! Meu Deus do céu!